Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje nós voltamos com Assassin's Creed Valhalla e, como vocês já viram no primeiro vídeo de hoje, né, temos novidades para mostrar. Será que vale a pena? Será que não vale a pena? Bom, antes de saber tudo isso, já deixa aquele like matadeiro que só você consegue. E com isso, auxiliar o nosso trabalho, tá? Compartilhe com os colegas nas redes sociais, nos grupos de jogos do WhatsApp. Convida a galera para conhecer o nosso trabalho. Vai ser demais ter o seu amigo aqui também se tornando nossa família. Vai ser bacana pra caramba. Se você ainda não é um inscrito do canal, se inscreva ainda hoje ativando o sininho de notificações para não perder nada do que nós postamos aqui, beleza? Então vamos lá, sem mais enrolação, galera, é o seguinte: se nós entrarmos na loja hoje, nós temos um pacote novo, tá? É, tá aqui, ó. É pacote de caçador de Uller. Será que é assim que fala? Uller ou fala Iller? Não sei, enfim. Um caçador de verdade não pode ir à caça sem o equipamento apropriado, nem deve caçar sem a bênção de Iller. Ou Uller. Esse pacote contém um conjunto de equipamentos, arma, escudo, visual de montaria e do corvo. Como vocês já podem ver aqui, né? Nós temos... O destaque não adianta, não tem como, né? É a Puma lá atrás que tá chamando aí a atenção, né? A Puma branca, eu acho que é isso. Acho que é esse o animal. Mas basicamente, pessoal, nós temos aqui, ó, um conjunto inteiramente novo. Será que é inteiramente novo mesmo? Ou tem recolor de uma ou outra coisa? Não sei, mano. Tá me cheirando estranho isso aqui. Mas eu fico um pouco mais feliz de não ser um lance voltado aí pra guerreiros, cavaleiros, né, da época, esse tipo de coisa que a Ubisoft tem feito bastante, né? Aparentemente isso aqui é mais voltado aí pro lado viking da coisa, pele e tal. E a gente vai dar uma olhada, tá, pessoal? É, bom. Olha só. Que bagulho enorme, né? Que bagulho enorme. Arma também, escudo, tal. Bom, vamos dar uma olhada então. Vamos comprar. Sim, ok. Compramos. Já descontou lá em cima. Antigamente aparecia as coisinhas na tela, né? Caramba, Ubisoft. Mas tá bom, vamos lá vestir, vamos ver qual é que é, né, mano? Ah, tá aqui. Deixa eu tirar. Esqueço, mano. Eu tenho que tirar isso aqui, senão não aparece as coisas, né? Então tá ali, beleza. Cara, essa manopla tá me cheirando estranho, mano. Essa manopla... Velho, essa manopla, ela tá me cheirando... Recolor, tá ligado? De algo que a gente já tem no jogo, se eu não me engano, na DLC até, se duvidar. Mas enfim, depois a gente tira a prova certinho com o tempo e eu trago outro vídeo pra vocês aqui. Deixa eu ver uma coisa. Mano, isso aqui tá me parecendo novo, mano. Eu posso tá me deixando enganar pelas cores, mas falem pra mim. Esse torso aqui, a gente já tem ele, mano. Deixa eu dar uma olhada meio que por cima aqui. Deixa eu ver. Não sei, olhando aqui por cima parece que não, mas pode ser também um traje que ainda não tá upado, né? Pode ser que, ou melhor, perdão, pode ser algo de outra cor de um traje upado. Como eu quase não upo os meus... Não mudo a raridade, né? Não dá pra ver direito, mas... Não sei, isso aqui tá me parecendo novo. Só não gostei da cor, mas tudo bem. É gosto pessoal aí. Tá. Mano, isso aqui é legal, hein? Só que esse traje aqui tem que ser com o Eivor.
Esse traje aqui tem que ser com o Eivor, barbudo e tal. Aê! Bom, vamos lá então. Aqui a gente tem... Não é aqui. É aqui que o negócio acontece. Cadê? Aqui. Uma nova. Vou tirar você e você. Tem um escudo novo. Tá. Então tá aqui. O conjunto de Uller. Iller. Eu vou falar Iller, tá, galera? Mas vocês veem aí certinho. Olha só, vamos dar uma olhada num todo. Pra quem curte, né, o traje do Berserker, isso aqui é bem legal. Ó. Legal, né? Gostei muito do javali. É javali? Cateta, sei lá o que é isso aqui em cima. Vamos dar uma olhada nos atributos. Vamos lá. Conjunto de caçador de Uller. Aumenta o dano à distância após ativar melhor amigo do homem. Ah, tá. Então, pera aí. Melhor amigo do homem é o quê, mano? É uma aptidão? Opa, tinha até coisa aqui que eu não tinha visto ainda. Melhor amigo do homem... É você? Não. Qual que é melhor amigo do homem? Será que é aptidão mesmo, melhor amigo do homem? Tá com cara de ser algo envolvendo animal, né? Ah, tá aqui, ó. Melhor amigo do homem. Então, ó. Ah. Beleza, a gente vai ter que... Tá, beleza, ok. Então, volta. É, quando nós utilizarmos essa aptidão, né? Mandar o lobo branco lá em cima dos inimigos e tal, nós vamos ter um aumento. Vamos colocar até aqui, ó. Dá pra ver em detalhes, ó. A gente vai ter um aumento de dano à distância. Geralmente é assim que funciona, né? Geralmente a gente pega, manda o lobo em cima do inimigo enquanto ele tá lá acariciando levemente a pele saliente do nosso inimigo, a gente vai lá e atira, né? Mata ele rapidão. Então, olha só, nós ganhamos um dano com arco e flecha, já que o traje é para caçador, né? Quando a gente ativa essa habilidade, essa aptidão. A duração, né? Esse dano, ele dura até 20 segundos e é um dano de mais 15, tá? Fora isso, aumenta dano de aptidão, qualquer outra aptidão, mais 25 em cima do dano. Então, vejamos se eu consigo fazer um resumo, vai. É bem confuso, mas vamos lá. Nós ganhamos com esse traje, todo ele equipado, nós ganhamos mais 25% de dano em uma aptidão, qualquer aptidão, pelo que eu tô entendendo aqui, tá? Fora isso, quando nós ativamos a aptidão Melhor Amigo do Homem, nós temos 20 segundos de mais 15 de dano à distância. Então, é isso aí. Vamos dar uma olhada aqui nas peças rapidinho, para que vocês possam ver todos os atributos em detalhes, como eu faço em todos os vídeos, né? Só para que vocês tenham gravado aí. Fora isso, nós recebemos aqui um arco. Esse arco eu não me lembro dele, pessoal. Na minha opinião, isso aqui é novo. Não é recolor de nada. É um arco novo. Confirma? Comentem aí. Tem vários arcos, né, de osso e tal, mas esse aqui aparentemente é novo. Aumenta o dano de aptidão com base nos seus espaços de adrenalina preenchidos. Então nós temos um bônus de mais 10 para mais 40 de aptidão, mediante, né, aqueles pontinhos amarelos. Quanto mais pontinhos amarelos a gente tiver preenchido, maior o dano em cima da aptidão. Tá aí. Bonito, gostei, achei bonito. E temos o escudo também. Olha que legal, mano. O escudo é um lobo que fica com o olho brilhando, ó. Tá vendo o olho dele brilhando, ó? Tcham. Olha lá. Aumenta o dano de aptidão quando equipado. Mano, basicamente, velho. Basicamente, esse traje, ele é sim um traje pra caça. E focado quase que, mano, 100%
em dano de aptidão. Então, o lance é o quê? Você ficar utilizando o arco e flecha sempre, principalmente as aptidões à distância. Porque, mano, todas elas vão ter um aumento de dano quando você estiver utilizando esse traje. Mano, esquece toda essa caralhada aqui, ó, toda essa galera. Com esse traje completo, o foco não é isso, é isso aqui, ó. Beleza? Fechou, mano. Vamos dar uma olhada no nosso clássico 360, né? Oh, tá ficando pesada, Sunil. É bonito, mano. Opa! Muito obrigado, seja quem for que acabou de se tornar membro do canal. Obrigado. Olha aí, mano. Vamos dar uma olhada assim mais de perto. Volta. Olha só. Bacana, né? E aqui eu achei legal. Desce. Opa, não tanto. Aqui, ó, ele tem um... Tá vendo um rabinho aqui, ó, da pele, ó. Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. Legal. Deixa eu fazer um teste. Deixa eu tirar você. E tirar você. E você ficou oculto, você ficou oculto. Eu só quero ver a roupa base. Galera, na moral, mano. Eu gostei, velho. Olha aí, cara. Bonito. Olha o rabinho ali atrás. Né? É um traje, assim, total pra gente poder usar... No gelo, né? No frio. Bacana, né? Aí deixa eu fazer uma mexida aqui nele. Só pra ver qual é que é, mano. Ó, dá pra usar esse torso com isso aqui. Esse torso com capacete. Ó. Basicamente o torso do Berserker, né? Com o manto. E o elmo de outro animal. Gostei, ficou uma combinação legal também. Mas vamos voltar ao que é. Pra gente terminar aqui nossa análise, né? Vamos dar uma olhada pra cá. Volta pra cá. E o manto? Ah, o manto é bonito também. Achei legal que a cor, né, não é chamativa e tal. A única coisa desse traje que eu não gostei, mano, é o verde. Sério, mano. Poderia ser marrom também, mas é, como eu falei, repito, é gosto pessoal, né? Mas gostei, mano, no todo, sim, eu achei ele bonito. Eu acho que a Ubisoft, ela devia focar mais, eu sempre falo isso aqui, e aí vocês comentam aí se eu tenho razão ou não, mas eu acho que a Ubisoft, ela devia focar mais em trajes desse tipo, com mais pele, ossos, essas coisas, tá ligado? Não aqueles lances, né, embora seja bonito, pô, imagina, aquele traje do Cavaleiro da Tábua Redonda. Maravilhoso, né? Só que não tem nada a ver com o tema viking, né? Então, assim, foca no viking e foca nos ocultos, mano. Traz uns trajes aí mais parecidos com os assassinos e tal. Legal, né? Então, beleza. Fora isso, vamos lá dar uma olhada, então, no nosso... Nossa, toda vez me dá um frio na barriga toda vez que eu faço isso, velho. Por mais que seja em videogame, tá ligado? Vamos dar uma olhada nas skins, né? Dos nossos animais. O que você tem pra mim hoje? Ó,
Ó, então vamos lá. Nós temos aqui, ó, a presa branca. Olha que bonita, cara. E também temos o Puffy. É um pinguim. Beleza. Mais nada pra hoje? Mais nada, meu amigo, mais nada. Preciso ir. Até breve. Até a próxima. Ó, vamos dar uma olhada aqui primeiro no nosso pinguinzão. É impressão minha ou a cabeça dele ali do preto pro branco tá total pixelzado? Dei um zoom aí. Será, mano? Ah, e não, hein, Ubisoft? Nossa, velho. Não é possível, cara. Pera aí, não é possível. E não é... Não tô mexendo no gráfico, não, viu, pessoal? Tô jogando no PS5, mano. Não, não é possível, cara. Pera aí. Não é possível. Galera, isso não tá acabado, não. Nossa, mano. Que feio, cara. Que falta de cuidado, mano. Olha isso. Nossa, tá muito feio. Olha os pixels, mano. Olha a cabeça do bicho. Ah, cagou, hein, Ubisoft. Na moral, mano. Ô, na moral mesmo. Olha que bagulho feio, mano. Ô, os caras fazem até um dragão, tá ligado? Bonito pra caramba. Mas isso aqui tá ridículo, velho. Tá ridículo. Ou será que tá com pau de renderização, mano? Pô, vou até voltar. Vou até voltar. Vai de novo, mano. Vai de novo, vai, mano. Seja meus olhos. Nossa, mano. Velho. Testem aí no jogo de vocês, quem pegou essa ave, né? Dá uma olhada como é que tá aí, mano. Dá uma olhada e comenta aqui no vídeo. Nossa, no meu tá feio demais, mano. Olha isso. Dá a impressão que não carregou o render, tá ligado? Nossa, tá muito feio. Agora a montaria... Deixa eu ver, a montaria tá da hora. Tá e não tá, né? Mas tá melhor. Com certeza tá melhor do que o bichinho lá em cima, mano. Essa Puma, pessoal, ela tem alguém... Teve pessoas, né, que já comentaram: pô, Kalil, eu vi no canal de fulano de tal que ele tava utilizando tal, uma Puma. Galera, é o seguinte. Esse item, ele teve, né, ele foi enviado para acesso antecipado para os Star Players da Ubisoft. Isso no mundo inteiro, tá? Eu não recebi porque eu não sou Star Player. Eu participo da guilda dos mentores, né? Do Mentor Guild e tal. Mas é um projeto totalmente diferente dos Star Players. Então, ora um tem um benefício que o outro não tem, entendeu? Então, se vocês já viram ela em outros canais e tal, significa que a pessoa daquele canal... Ou ela puxou pelos arquivos, ou ela recebeu da Ubisoft como bônus, né, antecipado, por ser um Star Player, tá? E hoje já tá disponível para todo mundo, caso você queira comprar na loja, beleza? Então vamos dar uma olhada nela aqui. Mano, é o mesmo esquema do leão e do lince. O som que eles fazem ao correr é o mesmo. Será que ela... Ah, ela dá uns rugidinhos aqui sim, ó. Ela dá uns rugidinhos de leve. Não algo tão como era o do leão. Ou se pá, é o mesmo som do leão, né? Não... Sei lá, velho. Mano, se pá é o mesmo som do leão, mano. Reciclaram aí, né? É, eu tô achando que é o mesmo do leão. Quem tem o leão... Compara e me fala.
tô achando que é o mesmo do leão, mano. Fora isso, vamos ver se veio também tatuagem, né? Eu não sei se veio tatuagem dessa vez. Vamos ver. Taranis, místico. Ah, veio, ó. Só que... É, né, Ubisoft? É comprado à parte, né, mano? Foda-se, não vou comprar não, nem fodendo. Mas, ó, tá aqui, ó. Deem uma olhada, contemplem. E aí vocês decidem. Pô, vale a pena pegar ou não vale? Pra mim, não vale, não. Muito simples. Muito bobinho. Então, se veio isso aqui, mano, certamente veio... Veio detalhes pra Drakkar, certeza. Olha lá, veio mesmo, ó. Ó, o Drakkar. É tudo vendido separadamente. A gente já sabe como que funciona, né? E olha só, ele completo, né? Tem um cervo ali, já que o traje, né? O conjunto, o set, é focado em caça. Então tem aqui uma cauda diferenciada, né? Um cervo, parece, sei lá. Um veado, eu acho. E aqui é a mesma coisa. O mesmo animal, só que dessa vez o animal mesmo. Amarrado, ó. Olha só. Não é feio não, cara. Só que 500 relics é... Deixa pra lá. Ele tá com a linguinha de fora, é isso? Ah, só pode ser brincadeira. Olha lá. Ele tá com a linguinha de fora, mano. Olha lá. Beleza. E com certeza pra assentamento, então, vai ter também. Cadê? Opa, tá aqui. Ó, tá aí, ó. A gente tem aqui uma pedra de oferenda. Que tem também ali o veado preso, cervo, sei lá o que é isso aí. Né, tá tudo arrebentado ali, tá vendo? Tem um totem. As coisinhas bestas de assentamento, né? Tá ali, mano. Bom, galera, é isso, mano. Acho que não tem muito o que falar mais, né? Mostrar e tal. Vocês praticamente já viram. Acho que a gente só não viu isso aqui, ó. Em detalhes, né? Olha aí, mano. Esse é o arco. Aí, ó. Tá vendo aí? Bonito também. É uma das peças mais bonitas, na minha opinião, do traje. Gostei muito. Bom, galera, é isso aí. Nós vamos ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem, por favor, o que vocês acharam desse set. Vale a pena? Não vale? Os atributos são legais? Não são? Será que só o traje é bonito ou não é? Né? Comenta aí que eu quero ouvir a sua opinião, beleza? Não se esqueçam de seguir o Lil nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, e também no Instagram para participar de sorteios exclusivos que só acontecem lá. Os links todos na descrição. Vejo vocês nas redes sociais. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!